Fala galera, tudo bem? Oliveira aqui da Celtec Canedo. Hoje um vídeo um pouco diferenciado, né? Que geralmente não é o nosso foco, porém eventualmente nós fazemos alguns tipos de reparo em consoles. Nesse vídeo é algo bem simples, bem mais simples de se fazer, que é um upgrade de armazenamento. O proprietário pediu para remover o HD original dele, que é de 500, PlayStation 4 FAT, e instalar um SSD de 1 TB. Vamos fazer a substituição do HD aqui pelo SSD e vamos para o computador para fazer o download dos arquivos e passar os arquivos do sistema operacional para o pendrive para a gente fazer essa instalação depois. Beleza, pessoal? Então vamos acompanhar aí a remoção, a desmontagem e a troca do HD pelo SSD, beleza? Então pessoal, vamos lá. Primeiro passo é desmontar essa tampa aqui, ó. Ela é de encaixe. Você só puxa para o lado esquerdo que ela já destrava, né? Travada aqui, bem simples. Pronto. Só puxar com cuidado que ela sai. Tomar cuidado. São peças de encaixe, tomar cuidado para não quebrar. Aqui você já pode aproveitar para tirar uma poeira. Recentemente nós fizemos a limpeza, a desmontagem desse aparelho aqui. Já tem um punhado de poeira aqui já. Beleza, pessoal, bem simples. Aqui de cara nós já temos acesso ao armazenamento dele. Você pode pegar uma chave Phillips. Lembrando de estar com as proteções antistáticas sempre, para não ter perigo de acontecer uma descarga eletrostática nesse aparelho. Ó, removeu o parafuso Phillips, só puxar uma gaveta, só puxar o HD. O HD aqui ele tem 4 parafusos. É bom também você ter um pincel, caso você faça isso em casa, para remover a poeira. Esse HD original dele pode ser usado para armazenamento externo. É indicado você usar para armazenamento externo num notebook, num desktop, porque para o console ele é muito lento. Salvo engano, ele é 5.400 RPM. Extremamente lento, né? O de 7.200 já é lento. Vou remover aqui. O HD você tem que ter um cuidado especial nele, porque ele é bem suscetível a SD. Vou tirar uma poeira aqui. Vamos ver aqui se tem a velocidade dele. Aqui, 500 GB, 5.400 RPM. Esse HD aqui é o original dele. Beleza. Vamos reservar aqui. É um SSD de 1 TB da democracia chinesa, né? O cliente deve ter aproveitado aí o Black Friday, final de ano, para ter adquirido esse SSD mais barato. É o mesmo tamanho exatamente. Você alinha ele aqui com o lugar dos parafusos. Só que para esse tipo de upgrade aqui a pergunta fica, né? Será que compensa? Não sei. Sinceramente eu não sei. Sim,
Eu acho que compensar compensa, né? Pelo preço, o valor que tá o SSD hoje, bem acessível, eu acho que sempre compensa. Agora, se tivesse aqueles valores absurdos que era antigamente quando lançou os SSDs, aí não. 1 TB de armazenamento é acessível demais, é muito barato. Acaba que compensa. Assim, já melhorando na inicialização do aparelho e na inicialização dos jogos, carregamento já tá bom demais na conta. Aí beleza, o SSD montado, esse lado aqui da conexão vai para dentro, né? E funciona como uma gaveta. Tirar um pouquinho de poeira aqui. Ó, travou. Parafuso externo aqui, segurando a gaveta. Encostou, perfeito. Tirar o excesso de poeira aqui. Beleza. Ela vai entrar no lugar, ó. Entrou no lugar, já travou. Bem simples. Tranquilo. A montagem aqui já está pronta. Agora nós vamos para o computador para fazer o download dos arquivos no site da própria fabricante. Fazer o download, preparar o pendrive, armazenar os arquivos no pendrive. Depois nós vamos para a instalação propriamente dita do software no equipamento. Beleza, pessoal? Então, até o próximo vídeo. Vocês vão acompanhar lá no computador já. Falou, tudo de bom! Então, galera, como é que você vai baixar o sistema operacional, a firmware do PS4? Você vai digitar lá no seu navegador PlayStation, playstation.com. Você vai vir aqui em suporte, hardware, PlayStation 4, atualização de software. Ele vai dar essas opções para você. Atualização de software é só para baixar o sistema operacional mais atualizado. Como nós iremos reinstalar o software do nada, vamos escolher aqui reinstalar software. Instalar o software do sistema. Chegando aqui, só rolar a página para baixo. Arquivo de reinstalação do console. É esse daqui. Não é o de atualização. Esse de atualização aqui você só vai baixar a última versão do sistema operacional. Arquivo de reinstalação do PS4. E já veio para cá para a aba de downloads do Google, do navegador. Já está baixando. PS4 Update 1.pup. Ele é cerca de 1 GB. Bem rápido. Vamos aguardar fazer o download. Você vai precisar de um pendrive formatado, FAT32. Pendrive FAT32. Formatado. Fazendo já o download bem rápido. Playstation.com, bem simples. Aguardar fazer o download. Esse arquivo, ele já faz o download dele nesse formato mesmo, não precisa descompactar nem nada. Concluído. Aqui mostrar na página. Ver se ele vai abrir direto já. Abriu. PS4 Update. Eu já vou pegar ele aqui e vou jogar para dentro do pendrive. Aqui 32 GB. Eu vou colar ele aqui já. Eu vou colocar uma nova pasta.
letras maiúsculas, você tem que colocar o nome, renomear essa pasta como update, o sistema operacional reconhecer. Tá movendo aí, só aguardar. É um vídeo que nós gravamos aí no microscópio, logo logo vai sair também no canal. Uma pasta update, maiúsculo, bem simples. Vai aguardar aí a mudança do arquivo. Se você tiver um pendrive 3.0 e a velocidade aumenta, salvo engano esse pendrive nosso ele é 2.0. Beleza, pessoal. Transferência da imagem completa. Você vai pegar essa imagem e vai mover para dentro da pasta update. Pasta update com o nome do arquivo ps4update.pup. Já é esse arquivo aí, a imagem do sistema operacional do PlayStation 4. Prontinho, pessoal. Aqui já estamos com todos os arquivos prontos. Agora nós vamos para instalação lá no console, beleza? Então a gente se vê por lá. Vamos lá, pessoal. Pendrive devidamente formatado. Inicializar a PS4, reinstalar o software. Fazendo a busca dos arquivos. Guardar, né? O sistema operacional ainda é lento. Por mais que vá ter acesso no SSD. Lá, fala, o PS4 será reinicializado, todos os usuários, todos os dados serão excluídos. Tem certeza? Sim. Lá, vai inicializar o PS4 e já fazer a reinstalação do software no SSD, do zero. Vamos reinstalar o sistema operacional do zero. Só aguardar, ele vai fazer uma reinicialização. Salvo engano, ele vai reinicializar 2 vezes. Pode acontecer de você tentar fazer a reinstalação do software, gravar os arquivos em um pendrive que a conexão dele é USB 2.0. Ele não vai aceitar. Tem que ser uma conexão com USB 3.0 acima. Instalando os arquivos.
Depois a instalação estiver completa, o PS4 vai reinicializar automaticamente. É só aguardar agora. O tamanho dos arquivos que estão gravados no pendrive é cerca de 1 GB. É pouco, né? É até pouco, até pequenos arquivos. Tem arquivos aí de smartphones que a gente faz reinstalação do software aqui que dá mais de 6 GB. Até rápido, né? Possivelmente pelo SSD. O console vai reinicializar. Já apareceu a logo. Sony. Beleza. A princípio já pode remover o pendrive. Agora ele vai pedir para conectar o DualShock, o controle, no cabo USB. Já está conectado aqui ao lado. Aquela configuração básica, você escolhe o idioma, português Brasil, tupiniquim. Configurar a conexão. Vou configurar aqui, conectar no Wi-Fi. Celtec Canedo, melhor assistência técnica em smartphones da América Latina. Vamos ver se tem como não colocar a senha. Vou fazer um corte para me colocar a senha aqui, pessoal. Vamos lá, pessoal, fiz o login na rede, beleza? Pedindo para fazer a configuração da PlayStation Câmera, ignorar, e depois o proprietário faz. Aí vai pedir aí definir a hora e data, né? Configuração. Aqui é o TC menos 3 meses, São Paulo, Brasília, né? Que é o Centro-Oeste. Vou deixar São Paulo mesmo. Data e hora 20/1/2024, correto. 9h49 da noite. Beleza. Deve estar a configuração de economia de energia. Para ele desligar, né? Desligar automaticamente. Reprodução de mídia. Beleza, aplicativo. Não.
Desligar não. Beleza, seguinte, economia de energia. Fornecer energia na porta USB sempre. Continuar conectado à internet. Sim. Opção de ligar a PS4 a partir da rede, pode ser. Manter aplicativo suspenso, ok. Sim, aceitar os contratos de usuário. Beleza, iniciar agora. Confirmar. Depois o proprietário faz o login, né? Pede para fazer a inicialização. Porém ele está logado, né? Vamos colocar um jogo aqui para ver. Não quer. Vamos verificar aqui a rede. Beleza, pessoal, já foi reinstalado aí. Já reinstalamos o sistema operacional. Não é o foco aqui fazer uma cronometragem e um tempo de instalação do jogo. O foco era só fazer o upgrade mesmo. O aparelho já está pronto. Entrar em contato com o proprietário e despachar o aparelho. É isso aí, pessoal. Valeu, muito obrigado por acompanhar o conteúdo até aqui. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Segue a gente no Instagram, não se esqueça. Mais informações sobre curso de manutenção de smartphone, só entrar em contato, WhatsApp, preferencialmente. E é isso aí, pessoal. Vamos fazer aqui vou deixar ele instalando aqui, tem outro serviço para fazer aqui. Enquanto ele instala aí, a gente já tem uma noção de tempo, né? Então é isso aí, pessoal. Beleza? Valeu, muito obrigado, tamo junto.